Continuamos aqui no Senac Cedro, Ceará. Ao meu lado está o gerente do Senac aqui da cidade de Cedro, o Marcos Ferreira. Marcos, boa noite, tudo bem? Boa noite, é uma noite maravilhosa, como você pode perceber, assim, a integração da população que atendeu o nosso convite. As crianças estão felizes com a atividade de animação em homenagem ao Dia Internacional do Circo, através dessas atividades que foram programadas pelas alunas e pela professora da turma. A turma está simplesmente com 2 semanas, está nesse percurso de conhecimento, de aprendizado e de descoberta. Como o senhor analisa essa apresentação de antemão? Eu acredito que as próprias atividades que estão sendo demonstradas aqui é o resultado de um trabalho sério que é desenvolvido pelo Senac. O Senac, juntamente com essa turma, onde a maioria já são educadores do município, estão adquirindo mais conhecimento para aplicar até mesmo em sala de aula. E nós ficamos felizes, felizes em poder colaborar com essa aprendizagem, felizes em poder trazer momentos de alegria para essas crianças. Sabemos que a profissão contador de história não tem tanto destaque quanto deveria. Então, qual a importância dessa profissão, contador de história? É uma profissão que vem trazer alegria para as crianças, né? E aí, pode-se trabalhar essa profissão de contador de história na sala de aula, em eventos festivos, em festas de aniversário, eventos da Semana da Biblioteca, por exemplo, que você pode estar aproveitando esses conhecimentos na sala de aula. Então, existe bastante espaço para você atuar nessa profissão. Muitíssimo obrigada pela sua participação aqui dentro do site Cedro Negócio. Eu que agradeço a oportunidade e, assim, agradecer a presença de vocês, estarem prestigiando o nosso evento. Para nós é uma satisfação. Sejam sempre bem-vindos, vocês que fazem parte desse site Cedro Negócios. Podem contar conosco e, mais uma vez, muito obrigado. Vale ressaltar que fomos alunos do Senac. Então, o site Cedro Negócio presente nas melhores coberturas dos eventos. Oh!